Eu só preciso entender que não tem mágica, né? Porque às vezes eu abro uma caixinha de perguntas no Instagram e o cara fala assim: Ricardo, o meu dedinho tá ficando sempre esticado. Como que eu deixo ele redondinho no arco? Eu falo: cara, não fica bravo comigo, mas a resposta é deixando ele redondinho no arco. Verdade, é isso aí mesmo. Fazendo o básico muitas vezes, repetindo coisas simples com que você possa prestar. Não, você vai pegar o conserto de Mendelssohn para poder arrumar o dedinho? Não adianta. Olha, você tocou exatamente, eu penso exatamente igual. E é assim, vou te falar, muita gente que consegue, tem talento e já toca várias coisas bem, essas são as que mais têm dificuldades para arrumar o básico. Sempre. Então, o que acontece? Ela vai subindo, chega num nível, para aqui. Porque se o básico não é muito bem feito, você não Exato. sobe. Então, seu vibrato não vai ser aquele vibrato bacana, seu spiccato não vai ser. Então, aí você vai É. aplicar isso no repertório, travou.